Este tal vez teña sido un dos mellores lanzamentos da Netflix esta semana. Love, Death Robots é unha serie antológica de 18 episodios curtos de Animação. Todos eles feitos por diferentes equipes e con diferentes técnicas. Elas vão desde 2D até extremamente realistas. Love, Death Robots é simplesmente genial se você está procurando por uma serie formidável que possa assistir em apenas um dia. Love, Death Robots é uma ótima escolha. Mas também é importante ressaltar que ela não é nem de longe uma série leve. Inclusive ela faz jus a sua classificação 18. Cenas fortes de sexo, nudez e de muita violência. Não é para estômagos fracos. Esperemos que já estão acostumados com essas cenas e monstra serie em Watte Videogames não serão afetados. Veja também onde assistir, serie a ordem online mas, falando especificamente de roteiro, Tim Miller e o nome que traremos a conversa. El trabalho, sabem cada pequena história que não sentimos a necessidade de mais do que aquilo. Além disso, ele alterna a série com episódios violentos, engraçados e alguns que nos deixam completamente extasiados. Temos, por exemplo, a história Os Três Robos que, na minha opinião, é uma das mais engraçadas. Ela traz um mundo pós-apocalíptico em que todos os humanos morrerão. Durante un tour por una de esas ciudades destruidas, acompañamos conversas engrasadas entre os tres. Otro episodio que me intrigó y así completamente genial fue, a testemunha. Una mujer acaba viendo un asesinato y pasa o episodio entero siendo perseguida pelo criminoso. Love, Death Robots es un prato cheio para muchos tipos de géneros. Veja também Sex Education, quando a segunda temporada chega na Netflix. Os episódios são curtos e trazem de 7 a 16 minutos de história. Contudo as narrativas são tão intrigantes que você mal perceberá o tempo passar. O visual de Love, Death Robots não é constante, mas não decepciona en momento nenhum as animações ao recheadas de cenários incríveis e figurinos maravilhosos. Como cada episódio apresenta uma história diferente, vemos muitos desses trabalhos de cenografia e você irá ficar intrigado com todos. Uma serie desse tipo nesse formato foi realmente muito legal e acredito que você provavelmente nunca viu algo assim. Por fim, temos um elenco de voz incrível. Mas experimente e a versão dublada e posso dizer que ela performa tão bem quanto a original. Veja também, ficha técnica, Robos una segunda temporada, original Netflix. Tudo nesta serie foi maravilhoso, Love, Death Robots com toda certeza precisa entrar para sua lista. Siga o entreter-se também no Google Noticias, clique a Q e em seguida aperte, seguir, artigos relacionados.